Olha que linda que eu acordo. Bom dia, gente. Cá estou com mais um vlog. O vlog de hoje vai ser grande, mas vai ser bem especial, porque faz tempo que eu não faço. O último que eu fiz, a Mariana tava bem novinha, que é o 24 horas comigo. Vou gravar pra vocês o acordar até a hora que eu for dormir, né? E aí, eu vou dar uma peça bonita aqui, porque ela acordou com fome. Agora são... vai falar 8h43, que fique claro que eu nunca fui de acordar essas horas, mas a Olivia acordou de madrugada, na verdade ela foi dormir tarde, era mais de meia-noite, depois ela acordou no meio da noite, aí demorou um pouquinho pra dormir, eu voltei a dormir e agora acordei com o chorinho dela. Prestem atenção no tamanho do meu silicone. Ó. E aí, gente, eu vou dar mamar pra ela aqui no computador, porque eu edito vídeo enquanto eu dou mamar. Ai, ela ainda é mil e uma funções. Ai, mamãe, eu não gosto, filha. Eu não gosto que você mexa na orelhinha dela. Ela fica irritada. Ela tá brava, filha. Ela não gosta. A cara dela. Ela não tá feliz, você tá mexendo na orelha dela. Né, Olivia? Esse costume da Mariana é tão assim, gente, que ela mexe na orelha até das bonecas. Ela ganhou a boneca, ela ficava assim na orelha da boneca. Só que a orelha da boneca não tem graça, é dura, né? Aí ela já parou de mexer rapidinho. Ó, que riqueza que a mamãe tem aqui atrás. Enquanto ela edita vídeo, eu vou preparar a mamadeira da Mariana e eu tô editando o vídeo da apresentação da Olivia, que já deve ter saído, né? Porque eu tô editando agora, vou liberar ele hoje, tô querendo liberar dois vídeos hoje, vamos ver como é que vai ser, porque a Mari tá em casa hoje. Hoje é quinta-feira, dia 24 de janeiro de 2019, mas ele tá de folga nessa quinta-feira porque ele vai trabalhar no domingo. Começou a safra e quando começa a safra, geralmente tem domingos que ele trabalha, tem domingo que ele não trabalha. E esse domingo ele vai precisar trabalhar, por isso ele folgou hoje, né? Ele tá lá dormindo, gente, porque ontem ele foi dormir tarde também. E eu já pode dormir. Piscou, a Mariana tá cutucando a orelha da Olivia de novo, filha. Ela não gosta. Ó, ela não gosta que mexe na orelhinha dela. Ninguém gosta, na verdade. Ninguém gosta. Eu e seu pai suporta. Apenas. Ninguém gosta. Olha ele, Mariana. Neném. Mãe, eu queria dar colo. Queria dar colo. Mas você colocou no carrinho. Gente, eu nunca deixo o Olivia com a Mariana. Nunca, nunca, nunca. Eu sei que a Mariana ama ela. Jamais ia tentar machucar ela. Porém, a gente sabe que é sem querer, querendo, né? Que essas crianças desastradas machucam umas outras. Mano, filho. Né? A Mariana achou um buraco ali, ela faz isso direto pra cutucar a orelha da pobre da Olivia, tadinha. Não pode se defender sozinha, se não é a mamãe, é a Mariana. Judia! Bom dia, papai. Vou mostrar pra mãe como é que dá risada. E quem é que tá com seu pai? Essa coisa mais bonita de papai. Esse é bonito, pai. Porque esse é bonito. A cotoca do pai. Quem é que tá com papai? A cotoca do papai. A cotoca do papai. Onde está o cotoquinho do pai? Gente, vocês perguntam o que quer dizer potoca, quer dizer gordinha. Por isso que já chamou a Olivia de potoquinha. Porque a Mariana é bem magrinha, né, gente? Primeira vez que a gente tem um bebê assim, tão gordo. Às vezes tem bebê mais gordo que ela, mas a gente não tá acostumado. E aí eu tô fazendo uma crepioca aqui pra mim, pra eu poder comer. E ó, quase queimou. Bom, gente, agora eu vou lavar a louça, porque eu e o marido combinamos. Eu lavo a louça e ele faz a comida hoje.
vou fazer uma maquiagem bem rapidona aqui, gente, mas antes eu vou preparar minha pele, vou lavar o pano, né? Calma, Helene. E aí eu tava com a câmera bem em cima aqui do provador, aí, provador não, trocador, olha, tô com a cabeça... Aí, gente, pareceu eu de costa, e eu olhei assim e falei, nossa, como sua barriga tá bonita pra uma grávida de 4 meses. Vou mostrar pra vocês. Gente, você tem um bebezinho aqui ou não? Não. Daí, gente, agora eu vou lá fazer a maquiagem. E assim, ó, olhem bem pra Helene aqui, eu volto daqui a pouco. 5 a 10 minutos diferente. Então, 3, 2, 1... Prontinho, gente. Vocês acreditam que foi 5 minutos realmente? A mamãe deu mamar pro nenenchinho enquanto descarregava o cartão, né? Não é verdade? Né, Olivia? Fala se não é verdade. Fala, é verdade, mamãe. Que delícia de macarrão, gente. Ah, que gostoso. Gente, a Marina come em 2 etapas. Primeira etapa a gente coloca carboidrato, né? Depois a gente dá carne e salada, porque senão ela só come a carne e a salada e depois não quer comer o carboidrato. E ela precisa perder o carboidrato também, né? Gente, a comida tá pronta, o Jeff tá almoçando, falou que tá com fome, não quis me esperar. E aí eu tô fazendo um suco de laranja natural aqui pra mim, ó, vou espremer. E pra não tomar esse aqui, gente, ó. Esse aqui é o suco que o Jeff faz, é de trinque o nome. Ele coloca nesse copo, nesse pote aqui. Esse pote da Prats, que é o que a gente compra, é natural, mas o que o Jeff fez aqui não é não. E aí eu vou espremer essas laranjas, fazer um suquinho 10, aí depois que eu terminar meu suco, aí eu vou almoçar. A marido não quis me esperar, mas eu... Meu 40 minutos depois do horário. 40 minutos depois, estou aqui. Gente, eu não gosto muito de macarrão, mas hoje estou comendo porque prefiro arroz. Se tiver arroz, macarrão e porquinho. Porque acabou o arroz de casa, já fez um pouquinho de nada. E aí ele ficou duro. É, e aí meu prato tem abobrinha, quiabo, o frango assado, macarrão e suco de laranja natural. Eu amo. Eu sei que é melhor chupar a fruta, gente, mas eu amo tomar suco. E a Mariana também. Né, filha? Gosta sim. Gosta sim. Olha o tamanho da barriga. Tudo suco isso aí, tá? Essa barriga fazendo pin, né? Gente, estamos saindo pra Campo Mourão buscar o liquidificador, que tá lá faz um século já, porque nós estávamos esperando a oportunidade pra ir. E aí eu vou lá também pagar a minha fatura do cartão. E o Jeff tá querendo doce. Gente, estamos saindo aqui, ó. A Mariana tá lá, ó. Tá bem simplinha, gente, porque ela tava dormindo, aí pegou ela dormindo. Aí eu tô levando roupa pra ela aqui na frente. Aqui, gente, ó, tô levando a roupinha pra Mari. Tô levando sapato, tô levando suco pra ela, suco pra mim. Por motivos de, né? O suco é uma economia. Tem um lugar aqui que faz a melhor coxinha do mundo. A melhor coxinha que eu já comi na minha vida. E aí, toda vez que eu vou sair assim, eu quero comer a coxinha de lá. Só que o suco, né? Lá, a coxinha não é cara. O suco é caro. Sim. Gente, parei aqui, ó. Não é aqui que eu ia comprar coxinha, tá vendo? É R$1. Quem parou aqui pra comprar foi o senhor Jefferson. Olha a cena aí. Comenta aqui o que vocês preferem. Coxinha de mandioca ou coxinha de massa cozida? Tem umas que é misturada. Aí eu falei pra mulher, nossa, gente, eu tô apaixonada pela coxinha de vocês. Ela falou assim, a gente só usa mandioca, não tem nada de massa cozida. E aí eu peguei e falei, tá explicado por que eu tô apaixonada. Eu amo comer, sabe, mandioca. E aí o Jeff falou assim que vai descer aqui, que a coxinha dele vai ser mais gostosa que a minha. A hora que eu chegar aqui, gente, vamos filmar. Pela filmagem, vocês vão ver qual coxinha aparenta ser mais gostosa. Mostra aqui na câmera, amor, ver qual que tá a aparência melhor. A minha. Ganhou, ganhou. Já ganhei.
gente, estamos aqui, ó, no mercado Bom Dia, só que de Campo Mourão. E olha só como a Olivia tá a cara da Mariana, gente, o nariz tá igualzinho, não tá? Só tá mais clarinha. Deixa eu achar meu marido aqui. Ai, gente, olha o que tem aqui. Material escolar, gente. Nossa, eu lembro que era a minha época favorita do ano. Quando eu estudava, né? E aí, quando era meu pai que comprava também, sabe? Quando não saía do meu bolso. Gente, por que tá tão na moda unicórnio, hein? Por que será? Não vejo graça. Olha, tem unicórnio pra todo lado. Esse ano vai ser o ano do unicórnio. Ah, tem melancia. Nossa, gente, se eu fosse comprar o caderno, com certeza esse aqui seria o meu caderno. Ou da Mariana. Ai, que lindo. R$14,99. Parece tudo de unicórnio. Não curti, não. E você, quando é que vai estudar? Cara da Mariana, gente, eu tô achando. Comenta aqui o que vocês não estão achando. Olha o narizinho, muito parecido. Aí ela abre os olhos e fala: nossa, a cara da sua mãe. Cadê meu nenê preto? Ah, tá ali. Oi. Olha a cara de assustada, amor. Olha quem tá acordando aqui, gente. Ai, mamãe. Estamos aqui fora esperando o papai, que tá passando as compras lá dentro. Eu tô aqui com o Olivia, ó. Tô aqui no estacionamento, a hora que já chegar ele vai tirar o bebê conforto daí e colocar lá dentro do carro pra gente ir lá na Pernambucanas, que é bem pertinho daqui. Olha, gente. Ó, kiwi, morango, kiwi tá mais caro que o liquidificador. Eu paguei 39 conto. Aí, amor, 220. Vai ter que usar só aquela tomada da cozinha lá do forno elétrico. Não põe essa cara porque só tinha 220. Você queria que ficasse com o liquidificador? Graças a Deus, estamos em casa. Pensa no calor que tava lá fora. Ó a situação dessa menina. Mamãe! Comeu trupa até com o nariz. Sabe? Olha a Olivia dando risada. A Olivia tá rindo dessa cara suja aí, sabia? A Olivia tá achando lindo isso aí. É, ó, Olivia, tá rindo essa cara suja. Ih, cara suja. O que que tá escrito na sua camiseta? Pular, correr e... sujar. Né, meu amor? Cadê aquele sorrisão que a mãe acha lindo? Cadê? Cadê o sorriso? Cadê o sorriso, Monas? Ai! Delícia! Vamos ver se ela aguenta, porque a gulodice segura. Tá pesado. Vamos ver se a Mariana vai virar esse copo. Vira! Gente, eu enchi o copo. Esse copo tem o quê? Uns 600ml? Eu enchi. Tá falando, ela vai beber isso aí. Mariana, você vai beber isso aí, Mariana? Dá um pouquinho pra mamãe. Gente, tô aproveitando que o sol baixou, trouxe as meninas aqui fora. Pega a bola lá, Mari, pra gente brincar. Vai lá. Vai. Eu vejo vocês falando por que a Olivia parece menos no vídeo do que a Mari. Gente, é porque a dona Olivia só dorme. Então não tem muito o que mostrar por enquanto, né? Ela tá começando a sorrir agora. Mas ela sorri quando ela tá acordada. E quando a mamãe não tá filmando, né, Olivia? Oi, gente. Vocês estavam querendo ver eu acordada e eu não acordo, né, mamãe? É nenê. É nenê. Eu só durmo, gente. Cadê o sorriso? Cadê o sorriso? Cadê o sorriso? Olha como eu engordei, gente. Tô mais gordinha, não tô? Tô. Ai, agora deixa eu pegar esses negócios espalhados aqui pelo chão. Boa noite, gente. Ai, ai, estou descabelada, estou de cabelo em pé, estou de cabelo em pé. Gente! Ai, peraí, já eu converso com vocês porque temos cocô explosivo por aqui. Calcule o tamanho dessa fralda. Eu sabia que tinha coisas e coisas aí, porque ela fez muito barulho. Prontinho, gente. Banho tomado, olha como eu tô vermelhinha.
E aí, gente, ainda bem que eu esperei ela fazer cocô pra dar banho, porque se eu tivesse dado banho e ela feito esse cocô, eu ia ter que dar dois banhos, porque, sério, gente, olha, sujou a roupa. E eu já joguei a roupa aí pra lavar, porque tá feio. E aí eu vou trocar esse bebê na esperança dela dormir, né? Gente, eu tô acabada. As meninas dormiram, já tomaram banho, Mari jantou, Olivia tá lá no berço e eu vou tirar a maquiagem aqui pra eu poder tomar banho também, gente. Tô assim com o olho vermelho. Achei que no final do dia meu olho começa a ficar vermelho. Acho que é sono. E aí eu vou tomar banho. Depois eu volto pra falar com vocês. Nem deu pra filmar, gente. Eu teria que ter três mãos. Porque foi uma loucura. Tudo ao mesmo tempo. Choro de um e banho de outro e... já eu volto. Prontinho, gente. Tomei banho. O Jefferson deve estar pra chegar porque... ele tá jogando pelo campeonato lá em Campo Mourão. Mas alguém acordou aqui, né? Tá mamando. Eu não tava confiando muito que ela tinha dormido pra dormir mesmo. Porque geralmente pra dormir mesmo ela mama bastante. Ela tinha mamado pouco e já tinha dormido. Agora eu acho que ela vai mamar pra dormir, gente. E aí eu tô com a Netflix ligada aqui. Olha só. Mas a câmera não tá focando. Mas tem duas séries, gente, que eu me interessei muito, que eu vou assistir agora, uma dessas duas. A primeira é de organização, que foi indicada por vocês. Acho que chama Marie Kondo. Ai, meu Deus, peraí, deixa eu olhar aqui. Vai estar aparecendo a foto aí pra vocês, mas eu quero olhar o nome certinho. Eu assisti o primeiro episódio só, até agora. Achei aqui, gente, meu olho tá vermelho, mas foi porque entrou sabonete. Chama Ordem na Casa com Marie Kondo. Eu acho que ela é japonesa, porque ela fala bastante do Japão. Morava no Japão, provavelmente é japonesa. Ela é bem baixinha, gente, e ela ajuda a organizar a casa. Eu assisti o primeiro episódio e já fiquei encantada. Eu falei, preciso assistir tudo, porque eu quero isso pra minha vida. 2019, minha vida vai ser totalmente diferente. A única coisa que eu tô, que assim, que eu tenho muito orgulho que eu trouxe de 2018 é de sempre manter, ó, guarda-roupa impecável. Então eu quero terminar de assistir. E também tem uma que eu descobri ontem, que chama Mães e Divas. Eu não terminei de assistir o primeiro episódio. Eu comecei porque eu tinha um monte de coisa pra fazer. Eu comecei assim, aí tive que levantar. Mas é sobre mães, daquelas peruas, sabe, super rica, socialite, não sei como é que fala. Tipo, mulher muito, muito, muito rica, que tá grávida e elas ficam imaginando que, como é que vai ser, sabe? E aí eu não consegui assistir ainda, mas eu tô querendo assistir porque eu tô na expectativa de saber como é que vai ser. Porque elas estão criando um mundo de fantasia, sabe? De que filho é, de filho parece boneca, sabe? E eu tô achando que elas vão se lascar. São muito socialite, são muito fresca. Eu acho que eu vou assistir legendado, gente, porque a tradução, pelo menos a tradução tá... Tem horas que eu dou umas viradas de zóia, assim, não por causa da tradução, mas o que elas falam, sabe? Muito fresca, gente! Essa nossa mulher é fútil, mas ao mesmo tempo, assim, é legal conhecer a outra realidade, né? A gente conhece só da gente. Quando vai conhecer, assim, tipo, povo que vive em carro de luxo, gasta milhões numa loja em 30 minutos que você não consegue a vida inteira. Mas eu tô gostando, são muito, assim, chiquetosas, sabe? Então, deixa aqui o seu comentário, que eu gosto muito de ler. Se inscreva aqui no canal. A Mari não vai dar tal, porque a Mari já está dormindo, graças a Deus. A Mari tem uma rotina, né, meu filho? Logo é você. Andressa, me aguarde. Quando a Olivia fazer 3 meses, ela já vai entrar numa rotina. E é isso, gente. Fiquem com Deus. Beijão. Tchau, tchau.